família. Isso aqui é a paróquia das entregas, rapaz. Minha segunda motinha, só pra trampar mesmo, família. Olha o parceirinho que já tô mesmo de cara. Manda aquele refri. Mano, essa motinha aqui eu nem dou grau, família. Essa motinha aqui é só pro trampo mesmo, entendeu? Pois aqui ela não tem freio. De trás tem só um pouco. Tá ligado? Tem que trampar com o máximo cuidado, mano. Mano, eu tô filmando aqui nas entregas por causa aqui, ó. Pessoal. O pessoal tava querendo. O pessoal tá pedindo lá pra gravar uns vídeos das entregas. Mano, me segue no Instagram lá, rapaz. Manda umas dicas de vídeo da hora lá. Então comenta aí, mano. Tá dando atenção. A botinha não tá marcando nada, família. Mas logo menos. Então tá arrumando ela também, rapaz. Só tô mutuando as entregas. Valeu, família. Logo menos eu volto, hein, com as entreguinhas. Boa, família. Mano, já tô com entreguinha aqui na bolsa, hein. Economizar o gás, né, rapaz? Ligado. Mano, os retrô dela quebrou, família. Tá comprando outro, mano. Sem retrô é foda pra trampar. Sem retrô e sem buzinho no bagulho sinistro. Estamos chegando aqui já, rapaz. Obrigado a você, bom apetite, hein? Valeu. Já era. Mais uma entrega. A motinha tá suja, ó. É louco. Família, só entregas malucas. O carburador chora. Até a próxima. Olha nós aí de novo, família. Então, rapaz, esse videozinho aqui não vai ser longo, mano. Eu não gosto muito não, tá ligado? De gravar de dia, mano, assim nas entregas. Tenho um pouco de vergonha ainda. Nunca façam isso, hein, família. Passar no vermelho. E tá ligado, logo menos os videozão com a XR. Vamos colocar algumas coisas nela. Até agora nunca coloquei nada, só retrovisor de BM mesmo. E a velhinha no escape pra gritar, fi. E boa. Só grau. Mano, algumas pessoas me perguntam: tá, porra, João, como é que você anda? Faz entrega, você habilita, pá. Família, pra quem não sabe, mano, eu tenho 17 anos ainda. Tenho uma cara de tiozão.
Mas tenho 17. Vou fazer 18 agora, dia 16, hein, rapa? Tô aceitando presentes. Tá ligado, família? Mano, a cota é você andar como? Quando eu vejo os polícia, fi, abro as pernas, fico todo duro na moto. E tá ligado, passo batido. Só acreditar, ter fé, que o resto eu vou parar aqui e bicar por aqui, mano. Vou pegar ali. Vou fazer uma voltinha por aqui, ó. Parar aqui na farmácia mesmo. E boa. Três. Obrigado, hein? Bom apetite pra você. Boa, rapa. Nossa, acho que eu não fiz isso, pai. Caralho, família, esqueci, mano. Se eu fechei a bolsa, se eu não fechei. Mano, vou ter que parar pra olhar aqui. Ah, pô. Você é louco, eu vou até ver aqui, mano. Tô todo esquecido hoje. Fechei essa porra. Caralho. Podia cortar essa parte, mas vou cortar não, vou deixar aí. Vocês veem que nós é louco mesmo. Como é que esquece, rapaz? Se fechou a bolsa, não fechou, mano. Por onde eu vou, por onde eu vou, por onde eu vou, por onde eu vou, por quê? Pô, família, mais um treguinho aqui, ó. Vocês gostaram? Já, família, deixa um like aí pra nós, rapaz. Nem pedi pra vocês. Deixa um like aí, ó, se inscreve. Vamos botar uns parceirinhos ali. Deixa um like aí, ó, se inscreve, família. Tá ligado? Tamo junto. Ó, os parceirinhos nas entregas. Dá um salve. Dá um salve. Não, você tá filmando? Tô. Ah, então tá bom. Manda o pessoal se inscrever lá. Manda aí o pessoal se inscrever. No canal do Homem-Formiga. Manda deixar um like, deixar um like. Deixa um like. Unidos pelo Grau SP. Alguém conhece esse ferro aqui? Ferro. Ah, esse aqui é da Brozinha, hein? Pé aí. Com a modinha. Da famosa. Ah, tá. Famosinha Broz. É nóis, vai com Deus, hein? Cachorro! Tá ligado, mesma fita. 2068, 2068. Próxima. Aqui é um trombo nas entregas. Tá com entrega na bolsa, hein, família? Dizendo ele que vai ter um final. Quero ver como é que essa mamita vai chegar. Mas...
Mas não é isso, essa mamita chegar virada, eu vou dar risada, mano. Só quero ver. Mas também se não chegar a virada é muita sorte, viu? Chegou na casa do cliente dele. Vamos acompanhar as entregas dele. Ah, porra, quase precisou no meu pé. Entregas online. Chega a virada, vem como tá. Grava, mostra aqui pro pessoal, tio. Oi, tudo bom? Mac. Entrega concluída com sucesso. Toma, família. Hã? Quê? Sai uma fumaceira preta do caralho, velho. Eu sei. Fica aí, menina. Cara, logo. Agora é a minha rua. Uhum. Atrasar cheia de multa NP. Atrasar cheia de multa NP, busca e apreensão. Alivia essa pinça aí, louco. É mesmo, né? Alivia aí pra mim. Você nem está gravando ainda, mano. Bateria zona tá com um pontinho só, mano. Já era. Eita porra. Freio, ó. Freio de freio. Online nas marmitas. Se liga, em plena terça-feira. Ó, sem retrô. Chega na pizzaria Brasil ali. Vai embora. Ó, Vitti. Pega nada. Obrigado. Só agradece quem tá, quem ficou até aqui assistindo. E tá ligado, rapa. Tamo junto, hein? Se esquece de se inscrever no canal, já deixa aquele like pra fortalecer. E compartilha com seu amigo, sua avó, sobrinha, neto, bisneto. Tá ligado, mano? Tamo junto, família. Fica com Deus aí, hein, rapa. Deus abençoe todos vocês, família. Tamo junto.